tic-tac. Fala tique. Tique. Tique transformar. Tic-toc. Ah, que é muito bom. A gente tá fazendo uma fogueira. Fala isso. Faz assim. Tique. É o relógio. Tic-tac. Tic-tac. Vai tocar outra, menina. Tocar assim. Por favor, Elsa, abre a porta. Você faz. Não, essa é a outra parte. Rivers of Babylon. There is a dawn, and there he went. When you remember Zion, carry us away. Captivity requires from us a song. How can we sing kings of our song in a strange land? So let the words of our mouth and the meditation of our heart be acceptable in His sight. Mamãe, estica toda a sua perna pelo esse buraco aqui. Estica toda a perna pelo esse buraco. Vai, Carry estica. us away. Não quero, amor. Aí o brinco. Requires from us a song. Quero não, obrigada. How can we sing kings of our song in a strange land? So let the words of our mouth and the meditation of our heart be acceptable in His sight. Oh Lord, oh Lord. Gente, que tal a gente esquentar com esses foguinhos aqui? Qual? Aham. Eu quero esquentar o pão no foguinho assim. Foguinho. Dá não. Só se tivesse um espeto. Tem isso. Então vamos lá pegar lá no alto do armário. Ah, mas aquele espeto queima no fogo, espeto de madeira. Tudo certo. Mas tem que pôr uma lenhinha que tá escurecendo, hein? Quê? Vai pôr uma lenha lá? Você passa. Uma lenha lá na fogueira. É, pai. Pra clarear. Meia! Lenha. A lenha. Madeirinha. Vamos pôr então. Dá um careto assim, tá? Não dá, você tem que ser do... Duas coisas boas, não tem como ficar ruim não, como diz o Diego. Tá vendo?